Veja nesta edição, emprego na construção civil no Pará cresceu quase 20% em 2012. Semana do Economista reúne profissionais da área em Belém. Começam hoje as inscrições para o vestibular da UEPA. Lei Maria da Penha completa 7 anos. Número de pessoas com a doença de Parkinson deve dobrar até 2020 no Brasil. O lançamento de um livro sobre a vida e a carreira de Dona Onete. Festival incentiva a produção da panificação paraense. E o planejador financeiro Pedro Loureiro tira as dúvidas sobre seguros de automóveis. Hoje é terça-feira, 13 de agosto, e o Nazaré Notícias está no ar. Começamos a edição de hoje com os números do emprego formal no Pará no setor da construção civil. De janeiro a setembro de 2012, houve crescimento de quase 20%, com saldo de mais de 15.500 postos. O Pará foi o grande destaque na região norte. O estudo foi elaborado pelo DIEESE com base em informações oficiais do Ministério do Trabalho. No mês de setembro de 2012, no setor da construção civil, a maioria dos estados da região norte apresentaram saldos positivos de empregos formais, no comparativo entre admitidos e desligados. No período analisado, o estado que apresentou a maior geração de empregos foi o Pará, com saldo positivo de 2.245 postos de trabalho, seguido dos estados de Roraima, Amapá e Amazonas. O balanço efetuado pelo DIEESE Pará sobre a flutuação dos postos de trabalho no setor formal da construção civil no Pará nos últimos 12 meses, que vai de outubro de 2011 a setembro de 2012, mostra saldo positivo de empregos formais no comparativo entre admitidos e desligados, com crescimento de 19,90%. Foram feitas no período no setor da construção civil em todo Pará 85.033 admissões contra 68.940 desligamentos, gerando um saldo positivo de 16.093 postos de trabalho. O setor da construção civil no Pará está entre os maiores geradores de postos de trabalho entre os setores econômicos do estado. Começou ontem a Semana do Economista 2013. O evento é promovido pelo Conselho Regional de Economia do Pará e tem o objetivo de mostrar aos profissionais paraenses as oportunidades abertas a partir dos projetos previstos para o estado nos próximos 5 anos. O objetivo da Semana do Economista é proporcionar, principalmente aos estudantes de economia, aos economistas aqui do estado do Pará, mas como também entendemos que economia é um assunto que ultrapassa somente a nossa classe, achamos também interessante outros alunos de outros cursos também participem, que são os cursos de administração, ciências contábeis, relações internacionais e a forma de a sociedade de maneira geral. Hoje nós teremos aqui, aí já vai ser na sede realmente do Conselho Regional de Economia, nós vamos ter uma palestra sobre empreendedorismo com apoio do SEBRAE, né? Nós vamos ter uma outra palestra aqui, realmente, no Conselho Regional de Economia, que será pelo IDESP, que vai mostrar quais são os produtos que eles têm lá que podem ser usados por todo profissional estudante no seu trabalho, no seu negócio, ou quem queira realmente defender uma tese, uma monografia, etc. Esse é o objetivo. E, concomitantemente, posso dizer também para toda a sociedade paraense que o Conselho Regional de Economia vai realmente propor novos cursos, novas oficinas, no sentido realmente que possamos ter sempre aqui alguma coisa voltada para o empreendedorismo. Esse tem que ser um dos objetivos, um dos propósitos desse conselho. E a programação completa da Semana do Economista você pode acompanhar através do endereço www.corecompará.org.br. No quadro de economia de hoje, a repórter Caroline Guimarães conversa com o planejador financeiro Pedro Loureiro. Eles vão falar sobre vantagens e riscos do seguro de automóveis. Caroline. É isso mesmo, Marcos. O seguro de automóveis é uma das principais preocupações de quem compra um veículo. E para falar sobre isso, eu converso agora com Pedro Loureiro, planejador financeiro. Lembrando que quem quiser participar dessa conversa pode ligar para o 4006-9211. Pedro, qual é a importância de se fazer o seguro do automóvel?
O seguro do automóvel, assim como qualquer seguro que a gente faz, o que ele é? Ele é uma transferência do risco. Você paga para uma seguradora assumir o risco de qualquer coisa que aconteça com aquele bem. Então, se você tem um seguro, um carro que não tem seguro, se roubarem, o prejuízo é seu. Se bater, qualquer coisa, o sinistro que a gente chama que acontecer, o prejuízo é seu. Você paga para uma seguradora para que ela assuma esse risco. Se furtarem seu carro, o que é que ela vai fazer? Ela vai reembolsar conforme o que for acertado no contrato. Agora, mesmo assim, com toda essa vantagem, é muito até assustador no Brasil a gente ter pouco mais de 30% da frota assegurada. É muito pouco. Isso em alguns países, como Estados Unidos, mesmo na Europa, ultrapassa 90%. Alguns países, como França, é obrigatório mesmo, você tem que ter. Quando você cancela o seguro em uma seguradora, se você não fizer imediatamente em outra, a seguradora informa o governo, porque você é obrigado a ter. Então, a importância é essa, você preservar seu patrimônio. Agora, nós temos um quadro também que fala sobre os riscos dessa contratação, né? Quais seriam esses riscos? O que acontece? As pessoas, muitas vezes, para baixar o preço, acabam mexendo na apólice. E, muitas vezes, isso pode dar problema. Quais são esses erros? Omitir motorista, o que é isso? Às vezes você tem um filho de 20, 20 e poucos anos que mora na mesma residência e dirige o carro, mas para baixar o preço, a pessoa, o segurado, não conta que tem esse filho. Então, com isso, baixa, né? Mudar a idade. Eu tenho um filho, mas ele não tem 25 anos, ele tem 35. Isso também acaba baixando, mas tem o risco. Por quê? Porque a seguradora pode se recusar a pagar o bem se ela descobrir que houve essa informação incorreta. Dar o CEP errado, o CEP de pernoite. A seguradora, ela vai mensurar, um dos fatores que ela faz para mensurar o seguro é conforme o CEP de pernoite, aonde o carro dorme. Por quê? Porque tem bairro mais perigoso, bairro menos perigoso. Garagem, você tem que informar se a garagem é coberta, fechada, se tem acesso por portão eletrônico, se tem porteiro. Quando você faz o seguro, o corretor ou o gerente do banco tem que perguntar isso. Se você achar, não, ninguém vai lá checar, e forem, porque a seguradora vai checar, no caso do sinistro, ela pode não pagar. Eles também perguntam qual é a quilometragem que você roda média. Então a pessoa diz, não, eu rodo 100 km por semana, e é óbvio que esse carro está menos exposto. Mas, na verdade, roda 500. Quando você faz o seguro, ele faz uma vistoria e anota a quilometragem. Se aquilo der absurdamente diferente do que é informado, ela também pode questionar. Estado civil. Muita gente muda o estado civil. Por quê? Informa diferente. Por que ela muda? Porque, por exemplo, o solteiro paga um seguro mais caro que o casado. O solteiro ou a solteira, né? Mais que pessoas casadas. Por quê? Porque a tendência da pessoa casada é ter mais responsabilidade no trânsito, pela idade, pelo compromisso familiar. Então, algumas pessoas fazem o quê? Contratam no nome de outra pessoa o seguro, né? Como se outra pessoa estivesse conduzindo, mas é ela quem conduz. Então, essa outra pessoa é casada, já está numa idade de menos risco, tem todo o perfil. Aí roubam o carro. O que é que acontece? A seguradora, ela vai atrás, ela precisa saber se realmente... Qual foram as condições? E ela descobre que tinha erro de CEP, ou tinha erro de idade, estado civil, aí ela pode questionar esse seguro. Que ela... Ou seja, mentiu, pode perder completamente. O nome até assusta, mas isso é fraude. Isso é fraude a seguro. Você está pagando para uma empresa assumir um risco, mas você não contou a verdade. Então, muitas vezes, a pessoa pede uma cotação de seguro e questiona, está muito alto, está muito caro, que jeito dou para baixar? E da outra ponta, ou o gerente do banco ou o corretor, baixa aquela apólice mudando algumas informações. Isso é raro de acontecer, mas pode acontecer. Aí a pessoa vê aquele preço menor e contrata, mas ela nem questionou por que baixou, só que aquela é uma informação dela. Então, antes de assinar a apólice, é sempre pegar e ver por quê. Confira. Aquele negócio, não, eu sou solteiro, mas está casado, isso é besteira. Não é besteira. No caso de seguro, é muito sério. Só assine e só faça com 100% das informações corretas. Obrigada, Pedro. Daqui a pouco nós voltamos a conversar com o planejador financeiro Pedro Loureiro. É com você, Marcos. E agora vamos falar de educação. A Universidade Federal do Pará faz a última chamada para os alunos aprovados no programa Ciências Sem Fronteiras. O projeto promove a graduação em instituições estrangeiras com início a partir de janeiro de 2014. Foram aprovados pela UFPA 65 estudantes.
O resultado final da seleção pode ser acessado no site da Pró-Reitoria de Pesquisa e Pós-Graduação da UFPA. Mais informações pelo número 3201-7953. E começaram hoje as inscrições para o vestibular da Universidade do Estado do Pará. A repórter Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, este ano a UEPA oferta 3.142 vagas em duas modalidades. Uma, o Procel, que é destinado aos alunos que já concluíram o ensino médio, e a outra, o PRISE, para os alunos que estão cursando uma das três fases do ensino médio. As inscrições podem ser feitas até o dia 8 de setembro, online no site da UEPA, www.uepa.br. A taxa de inscrição pode ser paga até o dia 9 de setembro. Os valores equivalem a R$ 60,00 para o Procel e R$ 35,00 para o PRISE. E é importante ressaltar que mesmo os alunos que ganharam isenção no pagamento dessa taxa de inscrição devem efetuar a inscrição neste mesmo período. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. E ainda falando sobre educação, o Sisutec divulgará amanhã a primeira chamada de aprovados. As inscrições para a primeira edição do processo seletivo de cursos técnicos terminaram ontem. De acordo com o balanço parcial divulgado pelo MEC, o sistema registrou cerca de 350 mil candidatos que vão concorrer a mais de 239 mil vagas. Cada candidato pode fazer duas opções de cursos. As vagas são para 117 cursos técnicos em 586 instituições. Há 7 anos entrou em vigor no Brasil a Lei Maria da Penha para combater a violência doméstica contra a mulher. Apesar das conquistas com a aplicação da lei, o problema ainda persiste. Segundo Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, 4 em cada 10 mulheres brasileiras já foram vítimas de agressão. No mês de agosto, a Lei Maria da Penha completa 7 anos. Durante este tempo, foram grandes as conquistas. Aumentou o número de denúncias que são necessárias para a efetividade da lei e a punição aos agressores que cometem violência contra a mulher. A Lei Maria da Penha trouxe inúmeros incontáveis avanços no enfrentamento à violência contra a mulher, na luta das mulheres, né? Uma porque fez o poder público obrigou o poder público a melhorar os serviços, a oferecer serviços especializados. Então nós temos a criação de varas especializadas, a promotoria especializada da mulher, a defensoria especializada da mulher, né? A delegacia da mulher está sendo melhorada na medida do possível. Então uma série de serviços que constituem a rede de atendimento foi criada para atender essa mulher em situação de violência doméstica e familiar. Outra porque também deu visibilidade à causa da mulher. Então hoje qualquer crime contra a mulher é midiático, né? Especialmente os homicídios. A Lei Maria da Penha surgiu da necessidade de proteção à mulher. Primeiro houve um processo internacional de legislação dos organismos internacionais de direitos dos humanos. Depois o Brasil foi punido em decorrência da omissão no caso da Maria da Penha. E uma ONG, várias ONGs na verdade se uniram em consórcio, apresentaram um anteprojeto. Criou-se a secretaria um grupo de trabalhos que apresentou um projeto, depois esse processo foi substituído e finalmente foi aprovado pelas duas casas e o Brasil acabou tendo a sanção desta lei no dia 7 de agosto pelo presidente Lula. Dados do Mapa da Violência 2012 apontam que os homicídios de mulheres no Brasil acontecem principalmente no ambiente doméstico. A taxa de ocorrência em casa é 71,8%, enquanto em vias públicas é de 15,6%. A violência física contra a mulher é predominante, com uma taxa de 44,2%, seguida da violência psicológica, com 20,8%, e da sexual, com 12,2%. As vítimas têm entre 20 e 50 anos e o parceiro é o principal agressor. São números que chegam ao ano a mais de 8 mil denúncias formalizadas, fora aquelas que nós não formalizam, não querem, não optam pelo registro, acabam preferindo uma conversa, por exemplo. Então nós temos números alarmantes, são mais de 10 mil atendimentos por ano, e observa-se que a mulher hoje denuncia mais e a gente espera que continue denunciando. Dados divulgados pelo Instituto Patrícia Galvão e Data Popular apontam que cerca de 98% da população brasileira desconhecer a Lei Maria da Penha. Nossa equipe de reportagem veio até as ruas de Belém para saber o que é que as pessoas conhecem de fato sobre essa lei. Foi o caso de uma mulher que foi espancada pelo marido e ela precisou recorrer e nenhuma lei a amparava.
Inclusive o nome dela é Maria da Penha, por isso que surgiu o nome. Eu sei pouca coisa, né? Porque às vezes as pessoas denunciam, né? Quando o homem bate na mulher. Sobre isso que eu sei. Além dessa Maria da Penha, ainda existe muita mulher apanhando, sofrendo, morrendo pela mão dos maridos, o filho e tudo. Eu acho isso um absurdo. Se gosta mesmo, se diz que ama. O amor, isso é amor. Chegar e quebrar a cara de uma pessoa não é amor, né? É maltrato. Se o esposo, o namorado, o companheiro agride a mulher, ela vai na delegacia, registra a queixa e ele vai preso, né? Só que eu acho que tem muita falha nisso. Deveria ser mais rígido, né? Porque hoje em dia tem muita mulher que vai na delegacia e retira a queixa. E fica por isso mesmo, e às vezes acaba até levando à morte, né? Eu só acho que deveria ser mais rígida a pena. O desafio continua sendo o mesmo, é mudar a mentalidade, é desconstruir essa cultura machista para que essa mulher consiga ter uma família em paz, ter uma família feliz. E o desafio é melhorar cada vez mais os serviços também, para que esse atendimento melhore. A gente sabe que a realidade que está aí não é uma realidade que agrade, né, que esteja contente, muito pelo contrário, está aquém do que a própria lei fala. O IBGE começou a coleta de informações da Pesquisa Nacional de Saúde 2013. Até o mês de novembro, cerca de 1.000 entrevistadores visitarão 80 mil domicílios em municípios de todo o país. A pesquisa quer produzir dados sobre acesso e uso dos serviços de saúde, ações positivas, continuidade dos cuidados e financiamento da assistência de saúde. A pesquisa terá duas etapas. A primeira é o preenchimento de um questionário e a segunda, a realização de exames laboratoriais. Os primeiros resultados serão divulgados em 2014. E você acompanha ainda nesta edição, o número de pessoas com a doença de Parkinson deve dobrar até 2020 no Brasil. O lançamento de um livro sobre a vida e a carreira de Dona Onete. Festival incentiva a produção da panificação paraense. E voltaremos a falar sobre seguros de automóvel. Não saia daí. A AMUB, a antiga CETEBEL, mudou de endereço. Em virtude da mudança para o novo prédio, não haverá atendimento ao público na próxima sexta-feira, dia 16. A repórter Larissa Cristina tem mais detalhes. Marcos, a nova sede da AMUB fica localizada na Avenida Júlio César, onde antes funcionava um antigo hotel. E em virtude da mudança de endereço e da migração do sistema de dados, a AMUB informa que, excepcionalmente, nesta sexta-feira, não haverá o serviço de remoção de veículos. A partir da próxima segunda-feira, os veículos que forem retirados das ruas por estarem estacionados irregularmente já serão transferidos ao novo pátio da AMUB, localizado na Avenida Júlio César. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. Hoje a Câmara Municipal de Belém se reúne em sessão especial com autoridades públicas estaduais e municipais, entidades que tratam dos direitos das crianças e adolescentes, comunidade acadêmica da UFPA, UEPA e UNAMA, para debater políticas públicas. As propostas apresentadas deverão ser reunidas em um documento assinado por todos os envolvidos e entregue ao prefeito de Belém, Zenaldo Coutinho, e ao governador do Pará, Simão Jatene. E agora vamos retornar com a repórter Caroline Guimarães, que está com o planejador financeiro Pedro Loureiro. Caroline. É isso mesmo, Marcos. Lembrando que quem quiser participar da nossa conversa, pode ligar para o 4006-9211. Planejador, nós falamos há pouco sobre a importância de dar a informação correta. Também existe a necessidade da pessoa ter um cuidado na hora de fazer o orçamento, né? Porque existem coisas que encarecem, mas a pessoa precisa estar informada sobre tudo aquilo que está contratando. A gente diz que não existe almoço grátis, né? Então, o que é que acontece? Tudo que tiver incluído no seu seguro vai ser cobrado. É óbvio, né? Isso daí, de alguma forma, você está pagando para a seguradora. Então, na hora de você fazer o orçamento, você tem que ter alguns cuidados, mesmo porque é muito comum você fazer um seguro e nem perguntar o que está cobrindo. Então, você paga por serviços que não está usando e, outras vezes, você não está pagando por algumas coberturas que você de fato precisa. Nós preparamos um quadro que tem algumas dessas situações. Por exemplo, a cobertura principal é roubo e furto, né? Isso daí você tem que ver se é por preço determinado ou é pelo valor do bem. Batida, o que cobre? Que é o acidente, né? O que é que vai cobrir e até quanto? Você precisa saber. Os danos contra terceiros. Você pode ter o dano que é no carro de um terceiro, que você bate,
e também tem danos morais. Você tem que saber o que é que cobre. Seguro de vida de alguém que você atropele, o que é que vai acontecer. Isso precisa estar especificado, porque na hora do sinistro, ou você paga ou a seguradora paga. Carro reserva. Vamos imaginar, uma pessoa que tem dois carros, se um for batido ou roubado, ela não precisa de um carro reserva, mas muitas vezes ela está pagando para a seguradora um carro reserva. E isso onera o valor. Guincho, vamos dar um exemplo. Uma pessoa mora, o guincho ele pode cobrir até 100, 200, 300 quilômetros. Dependendo ou, da necessidade. Da necessidade. Vamos dizer, uma pessoa está pagando um guincho que cobre até 200 quilômetros de distância da sua cidade, mas ela viaja com frequência para uma que fica a 500 quilômetros. Ou seja, está pagando e não vai usar. Uma pessoa que não sai da sua cidade não precisa, né, da cobertura de guincho fora da cidade. Serviços domésticos, muitos oferecem encanador, uma série de serviços que o seu seguro residencial já cobre. Aí você vai pagar por algo que você não precisa. A redução da franquia é o que a gente chama de franquia reduzida. Digamos, você, o que é a franquia? É até quanto você paga de um sinistro. Você bateu o carro, sua franquia são R$2.000. Né? O conserto vai dar 5 mil, então você paga 2, 3, a seguradora paga. Se você fizer a franquia reduzida, o seu seguro vai ser mais caro, mas digamos, aqueles 2 mil viram 1.000. Você tem que saber se vale a pena, porque na maioria das vezes não vale. É melhor você ir com a franquia regular. E por fim, qual é a região de cobertura? Vamos dar um exemplo. Tem muitas seguradoras que dizem, olha, eu vou colocar esse adicional e você está coberto em todo o Mercosul. Alguém que more no Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, é interessante, porque ela pode viajar os países fronteiriços tranquilamente de carro. Mas quem mora no Pará, no Amazonas, vai para onde? Vai sair do Brasil com carro? Não vai. E muitas vezes está pagando por isso. Então, é ler muito atentamente todas as cláusulas para saber o que eu preciso, eu estou pagando pelo que realmente eu preciso, né? E o que eu não preciso, eu estou pagando, porque muitas vezes tem isso. Você paga o que não usa e as coisas que você precisa não estão cobertas. Então, é muita atenção no orçamento. Agora, Pedro, a principal preocupação das pessoas que compram automóvel é justamente quando acontece alguma coisa, quando acontece o sinistro. Né? Quais são os principais erros nesse sentido? As pessoas acham que a seguradora não fiscaliza. Então, na hora do sinistro, nós fizemos um quadro que são os mais comuns. Primeiro, né, o sinistro é assim, um acidente, alguma coisa assim. Vamos imaginar que duas pessoas sofrem um acidente de carro, dois carros, um bate no outro. O carro A tem seguro, o B não tem, mas a culpa foi daquele do carro B que não tinha seguro. E eles se combinam para dizer, olha, o que tinha o seguro é aquele que, vamos fingir que foi ele que bateu. Isso é fraude, isso é muito sério. Só acha que não vai dar em nada? Dá, porque o segurador investiga e processa. Ingerir bebida alcoólica. Não bastasse, né, a pessoa não beber e dirigir por sensatez, né, se ela estiver alcoolizada, sofrer um acidente, a seguradora pode se recusar. Documentação irregular. O seu veículo tem que estar todo regular. Há 3 anos que eu não pago IPVA, vai dar problema. Você tem que estar com a documentação regular. Entregar para não habilitado. A seguradora assumiu um risco achando que você vai dirigir ou, eventualmente, emprestar para alguém que tem habilitação, ou seja, alguém que sabe conduzir veículo. Você entrega para alguém que não tem, ela pode se eximir, dizer, não quero pagar isso daí. E, por fim, outro bem comum. Vamos imaginar, se você está dirigindo, no fluxo normal da rua, se distrai, o sinal fechou, você bate num carro. Isso é algo que pode acontecer, é um acidente. Outra coisa é você sai na contramão, numa velocidade acima do que deveria ser, dirigindo perigosamente, imagine, na contramão. A seguradora pode olhar e dizer, peraí, quando eu analisei esse risco para fazer essa apólice, você não me disse que andar na contramão, em alta velocidade, que beberia para dirigir, quer dizer, uma série de situações irregulares. O condutor assume os riscos do acidente. Ele assumiu e é justo que a seguradora não pague, porque aqueles que contratam seguro, que dão todas as informações e, como a gente diz, andam na linha, eles vão pagar por esse seguro daquele que não andou na linha. Então, é certo que ela não pague, isso é o correto. Ok, obrigada, Pedro, por conversar conosco. Lembrando que na próxima semana o planejador financeiro Pedro Loureiro estará novamente aqui com a gente. É com você, Marcos. Agora vamos falar do programa Mais Médicos. Dados da pesquisa do Instituto Datafolha revelam que cresceu a aprovação à contratação de médicos estrangeiros no Brasil. Segundo o levantamento, 54% dos entrevistados são favoráveis ao projeto. No fim de junho, o índice de aprovação era de 47%.
A pesquisa ouviu mais de 2.600 pessoas em 160 cidades do país. De maneira geral, quem apoia a vinda de médicos estrangeiros é homem e tem ensino fundamental. A maioria vive no Nordeste e em cidades entre 50 e 200 mil habitantes. Os maiores críticos ao projeto têm ensino superior e moram em cidades grandes acima de 500 mil habitantes. Uma pesquisa de uma universidade americana sobre a doença de Parkinson revelou que até 2020 o número de pessoas afetadas deverá dobrar no Brasil. Nesta reportagem, você vai entender melhor o que é a doença e quais os seus sintomas. Cuidar de si mesmo com a prática de exercícios físicos e alimentação saudável deveria ser um hábito adotado por todos. Precaução que ajuda a manter a saúde do corpo e da mente. Um ritmo de vida equilibrado pode ser determinante para a prevenção de doenças, mas não apenas para prevenir. No caso de doenças incuráveis, que se apresentam de forma inesperada, como Parkinson, por exemplo, um cotidiano saudável e principalmente feliz, com o apoio da família e dos amigos, ajuda a minimizar os efeitos da doença. Bem, doença de Parkinson é uma doença degenerativa do sistema nervoso, não é? Causada por uma disfunção nos núcleos da base, produzida por uma degeneração dos neurônios da substância negra no tronco cerebral, que deixam de produzir um neurotransmissor denominado de dopamina. Essa dopamina deixa de atuar e aí nós vamos ter manifestações da acetilcolina no sistema nervoso e o indivíduo começará a apresentar os sintomas da doença. Tremor, não é? Rigidez e pobreza de movimentos, ou seja, oligocinesia. A doença de Parkinson pode se apresentar primeiramente com um quadro de depressão, o que deve ser observado por um especialista. Quando você fala em Parkinson, você começa a falar num sentido abrangente, e aí nós caracterizamos isso como síndrome parkinsoniana. Dentro do síndrome parkinsoniano, nós temos um conjunto de doenças que se manifestam por esse quadro de síndrome extrapiramidal parkinsoniana. Então, eu tenho diversas causas. Nós temos, por exemplo, Parkinson induzido por drogas, substâncias químicas, as mais variadas possíveis, inclusive algum grupo de medicamento que podem produzir a doença. Frequentemente, nós temos Parkinson induzido, por exemplo, por antivertiginosos. Dentro desse contexto todo, você tem o que nós chamamos do síndrome parkinsoniano. E aí cabe ao especialista, ao neurologista, descobrir qual desses quadros o paciente apresenta, se a doença de Parkinson ou se uma outra síndrome parkinsoniana. Parkinson é uma doença degenerativa e gradativa. Ela pode se manifestar principalmente a partir dos 50 anos. O apoio da família e ajuste de algumas estruturas em casa contribuem para o bem-estar da pessoa. E essa doença progressivamente compromete as atividades de vida diária, tornando o indivíduo cada vez mais dependente dos seus cuidadores. Muitas vezes, de acordo com a gradação da doença, existe a necessidade toda de uma adaptação do seu ambiente. Reduzir degraus, escadas, tirar tapetes, usar um sapato adequado para que o paciente não escorregue, ambiente adequado de sala de banho, para a higiene pessoal. Então, você tem que promover toda uma estrutura para que esse paciente consiga manter a sua atividade dependendo um pouco das outras pessoas. As inscrições para o edital Amazônia Cultural estarão abertas a partir desta quinta-feira. A iniciativa do Ministério da Cultura é voltada a produtores, artistas, técnicos, agentes e estudiosos culturais que residam na região norte. Serão destinados R$5 milhões aos projetos e o valor de repasse pode chegar a R$120 mil. Os interessados poderão se inscrever entre 15 e 30 de setembro. Acontece hoje em Belém o lançamento do livro A Menina Onete, Travessias e Travessuras. A obra conta um pouco da vida de Dona Onete, sua história na arte e suas influências. Nossa equipe de reportagem conversou com o autor do livro.
Marcos, hoje acontece o lançamento do livro A Menina Honesta, Travessias e Travessuras. Quem escreveu esse livro foi o antropólogo que está aqui ao meu lado, Antônio Maria de Souza Santos. Muito obrigada por conversar conosco. É um livro interessante que conta um pouquinho da história que as pessoas não conhecem de Dona Honesta, né? Como foi que surgiu esse interesse de escrever esse livro? Há um ano atrás eu assisti um show da Dona Honesta e fiquei impressionado com o carisma dela e a vivacidade dela, sendo uma senhora já de 73 anos na época. E aí eu fui à casa dela para adquirir o CD dela, e conversando com ela, ela me contou a história dela, e eu imediatamente disse, a sua vida dá um livro. E eu comecei logo a trabalhar esse projeto há um ano atrás, e estou trabalhando, infelizmente o livro está pronto, está sendo lançado hoje à noite, no Centur, e todos estão convidados para... Eu estarei lá autografando, a Dona Onete também, possivelmente a sua neta Josivana, que me ajudou muito no livro também, é uma coautora do livro. Estaremos difundindo para o grande público esse livro, que tem um perfil, assim, um perfil infanto-juvenil, mas que também se destina ao grande público. Inclusive, são gravuras que as pessoas podem encontrar no livro, né? Eu estava percebendo que existe todo um cuidado em localizar o autor, em localizar o leitor, né? Nessa leitura, que tem um cuidado com os mapas, com as imagens. Então, por que o senhor teve toda essa delicadeza de colocar isso no livro? Exatamente. Eu costumo dizer, eu sou pesquisador do Museu Guild, sou professor universitário também, tenho uma longa experiência de escrever, publicar trabalhos, artigos, livros, etc. É muito mais difícil escrever um livro destinado ao público infanto-juvenil e adulto do que um livro erudito. Por quê? Porque o cuidado se redobra. Você tem que usar uma linguagem acessível ao grande público, mas sem perder a consistência. Não pode ser uma coisa banal. Então, o livro ele tem um grande cuidado com o leitor. É um livro onde tem um mapa, por onde a Dona Onete transitou. É um livro que tem as ilustrações, que culmina com mosaicos. Agora, também, houve uma parceria com a própria neta da Dona Onete para falar sobre o livro, para escrever o livro. E, inclusive, dentro do livro tem passagens sobre a vida de Dona Onete que ela própria conta, né? Como foi essa pesquisa toda? Exatamente. A Josivana Rodrigues, que é neta da Dona Onete, que é pedagoga, é professora, e que acompanhou a avó desde criança, né, nessas atividades culturais, ela foi minha parceira e foi me dando as pistas, me pontuando os vários momentos da vida da Dona Onete. E eu fui, então, fazendo as entrevistas com a Dona Onete e elaborando o texto. Vamos aproveitar, então, que hoje é o dia do lançamento do livro. Vamos convidar as pessoas para irem prestigiar esse evento. Quanto é que está custando o livro? Quem gostou? Onde adquirir esse material? Certo. O livro ele é um livro que ele está sendo comercializado a um preço bem acessível. Ele estará à venda na Banca do Alvino, na Praça da República, aqui na Fox Vídeo da Doutor Moraes e também no Na Figueiredo, da Estação das Docas. Por enquanto, esses três locais. Mas a gente espera colocar em vários outros locais. E também na Praça da República, todo domingo, estaremos lá com uma banca também, próxima à Banca do Alvino, também colocando à disposição do público o livro e autografando o livro também. Muito obrigada, antropólogo, por conversar conosco. Eu espero que esse trabalho ainda renda muitos outros trabalhos e parabéns por esse material. Obrigado. Caroline Guimarães, para o Nazaré Notícias. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br ou na nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!